um blog bem feia dizendo que a gente vai se informar. Não, a gente tem que mostrar essa logo aqui atrás, muito perfeita, muito bonita. E a gente vai se formar, então a gente vai mostrar. Aleluia! A gente vai mostrar tudo pra vocês hoje. Formatura, cabelos, maquiagens, o pessoal, tudo vai olhar, mas não tem problema. E aí na primeira fileira? Oi? Tu tá achando que é quem aí? Aqui é os convidados especiais. Os irmãos especiais. Cala a boca. Irmãos especiais. Olha como é que quem tá isso aqui. Quem tem as maiores médias fica na... Ai, cala a boca. Tem muitas pessoas. Muitas pessoas. Jesus, eu tô muito descabelada. Eu não gravei muito do ensaio porque a gente tinha prestado atenção no celular. Comprei um presente pro meu pai. Até porque meu pai que me ajudou, né? É, a hora que eu parar o carro, eu vou contar um pouco da minha história na faculdade pra vocês que estão caindo de paraquedas entenderem o que que rolou pra eu poder me formar. E eu tô indo pra casa do carro do Jonathan porque o meu carro hoje não pegou de manhã, então eu tenho que dar um jeito. E deixa eu parar o carro, daí eu falo pra vocês. Chocada, olha essa unha. Simplesmente chocada. Muito chocada. Agora eu tenho unhão de novo. Olha isso. E é postiço, vocês acreditam? Mas eu vou fazer ainda a gel de novo. Gente, eu tô pronta. Já fiz cabelo e make. Estou um nojo. Um nojo de dentista. Agora tem que colocar a minha roupa, mas eu fiz aqui com a minha essa make. Estou bem basiquinha. Bem basicote. E coloquei minha postiça também. Porque eu tava com a minha unha muito fininha. Aí já coloquei. Tirando fotos. A gente fez um circuito de fotos lá atrás. E agora estamos numa fila pra tirar outras fotos. Eu tô com nojo. Segurando 32 coisas na mão. Apesar que minha família chegar, eu dou pra eles. E fui escolhida pra fazer um videozinho também. Lorena está chegando. Vem desfilando na passarela. Que lá vem ela. E aí, amiga, gostou das fotos? Oi, Vira. Estou a pôr esse circuito. Essa internet virou arma na sua mão. Oh, minha maravilhosa! Minha linda! Em nome da lei, outorgo-lhes o grau de cirurgião dentista. Meus parabéns. Bianca Mariana Chome Torres. Franciele Felipe. Gabriela Marcolina Cuspe. Escola de Medicina, Escola de Ciências da Vida, Escola de Negócios e Escola Politécnica. Pedimos agora uma salva de palmas. Oh,
Nada, tira o celular dos meninos. Eu não consigo parar de chorar. Menina, era você. Quantas a gente trouxe? Toda cagada já, tudo borrada. Eu finalizo mais um vlog. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Gente, tá muito borrada, real. Agora são... Eu olhando aqui, não tem relógio. Agora são 1 e pouquinho da manhã. Eu falei pra vocês que ia contar um pouco da minha história e acabei não falando nada, então eu sei que esse comentário vai ficar meio vago, assim. Mas aqui no canal tem muita coisa sobre a minha história com o odonto. E eu só posso dizer que eu tranquei 2 vezes a faculdade, uma por motivos de pagamento, outra por motivos de acadêmicos mesmo. E foi muito difícil, eu criei uma empresa, porque realmente a gente não tinha condições. Meu pai foi fazer Uber por uma época que tava muito feia na empresa dele, ele foi fazer Uber. Então foram momentos bem complicados pra eu conseguir me formar, e eu consegui estar onde eu tô hoje. Por isso minha emoção, por isso meu... eu não sei explicar, é um turbilhão de sentimentos e eu só sei que eu estou muito grata a Deus pelo dia de hoje, grata a tudo que aconteceu e foi muito lindo, muito lindo. Enfim, tô extasiada ainda, tô com um vestido bem maravilhoso, depois eu mostro pra vocês e amanhã eu preciso dormir porque amanhã eu vou no salão mudar a cor radicalmente do meu cabelo, então esse vai ser o último vídeo que vocês vão me ver loira. Muitas pessoas estão em luto já pelo meu cabelo. Mas eu acho que tá na hora da gente mudar um pouco. E vocês vão gostar da minha mudança. Só digo isso. Então, o próximo vídeo aqui do canal vai ser... Bianca mudou de cabelo. Um beijo, gente. Fiquem com Deus. Me sigam no Instagram se não me segue ainda. E até o próximo vídeo. Tchau.